uma evolução de conseguir chegar aos corruptores, aqueles que pagam pela corrupção, para tentar gerar um ambiente melhor de negócios, uma concorrência saudável, ética entre as empresas. Aqueles que corrompem acabam gerando vantagens indevidas e um mal para o Estado, que acaba tendo que pagar mais por serviços e construções e obras. É mais uma lei no Brasil para o combate à corrupção. Na verdade, a criminalização das condutas que caracterizam as diferentes modalidades de corrupção, ela já existe, já está prevista no Código Penal e em leis posteriores. O que a gente está diante agora é de um texto tecnicamente imperfeito, do nosso ponto de vista. Existem uma série de dúvidas que precisam realmente ser superadas. E a regulamentação que está sendo aí aguardada por um decreto que, pelo que a gente entendeu da CGU, já estaria pronto, aguardando uma assinatura da presidente Dilma, eu acho que isso vai, de alguma forma, trazer um pouco mais de informação para que os aplicadores do direito, não só os advogados, mas membros do Ministério Público, entre outros, possam de fato entender qual o caminho que a gente tem pela frente. A lei, ela tem muitas lacunas ainda e ela ainda exige muita regulamentação. Quando vier a regulamentação, eu acho que as empresas elas vão ter mais elementos para poder começar, para saber por onde elas podem começar a se estruturar. O decreto regulamentar é bastante esperado, porque a partir daí que vamos conseguir organizar os programas de prevenção dentro das empresas. Ele dará os parâmetros de como devem ser os programas chamados de compliance, que é a prevenção para que esses atos ocorram, né? E também se aguarda alguns aspectos relativos a essa dosimetria da pena, a dosimetria da multa que vai ser aplicada nos casos de condenação administrativa. A esperança de nós advogados, né, é que o decreto da CGU seja um decreto bastante mais robusto, com previsão de duplo grau de jurisdição, de recursos, de defesas, participação de advogado, a publicidade dos julgamentos, que você possa participar dos julgamentos, que o público possa ver os julgamentos, que eles sejam realmente transparentes e abertos a toda a comunidade, enfim. Esta regulamentação se mostra essencial para verificar qual o papel da Controladoria Geral da União e das corregedorias e congêneres nos estados e municípios, que tem um papel preponderante e, sobretudo, se pressupõe um papel concorrente, ou seja, a corregedoria atuará sempre concomitantemente com os demais órgãos da administração pública. Há alguns problemas na lei que precisam ser aperfeiçoados, né? A questão da multiplicidade de instâncias de apuração, essa competência difusa que a lei acabou definindo é uma questão que precisa ser talvez repensada. A questão das sanções, especialmente a multa, me parece também um problema, aí um problema de proporcionalidade que precisaria ser melhor refletido, mas de uma maneira geral o diploma anticorrupção representa um avanço.